Fala galera, estamos de volta com o nosso Let's Play de Final Fantasy IX. E bora lá, né galera? Galera, bom, eu não sei porque que eu tô com a breve mania de deixar no pause quando eu paro o vídeo, mas não acontecerá. Vamos aqui falar com o Sina. Regras são regras, só fico do seu lado enquanto vocês tiverem tanta luz. Desculpe, do que preciso? Ah, tem algumas coisas para vender aqui. Eu vou comprar só uns colírios aí que é necessário nessa floresta. Ó, Mognet. Tem uma carta para Zidane. Moscou. Derrubi para Zidane. Zidane, você está bem? Eu estou ótimo. Encontrei um estrangeiro em Alexandria hoje. Depois conto mais. PS. Diga oi por mim, a todos de tantos. Rubi conheceu, aí vai saber, né? Rubi parece uma boa garota. Cupô. Vamos ler de novo. E agora tem uma outra carta. Tá, tem uma outra. Eu lembro de ter outra carta. É a carta, pô. Cadê a carta? Tá, não tem carta nenhuma. Eu acho. Bom, depois a gente lê qualquer coisa, né? Tem vários cupos por aí. Bom, aqui vai ter batalhas, é certo? Mas é o normal do game. Bom, eu vou poder já explicar alguma coisa sobre as batalhas. De como que o Zidane aqui é o Chief. O Steiner é o Knight e o Vivi é o Mago Negro. Você sabe que eu já falei que Fox aumenta a magia, né? E a gente pode roubar aqui de boa, porque a gente tá em grupo, pena que eu não roubei. Bom, o que que o Steiner falou de espada mágica com o Vivi? Essa aqui, ó, Exorge Mágica. A gente não tem nenhuma por enquanto. Vamos aí na Exorge Mágica, fogo. Você vê que é um especial em dupla. Porém, só gasta a vez do Steiner e não do Vivi. Isso aí que é interessante também. E é bem efetivo. A experiência. Bora lá! Bom. Seguinte, vou equipar algumas coisas aqui. Aqui, galera. Eu podia muito bem montar a Iron Sword, porém, eu tenho que antes completar a Beast Killer aqui, né? Porque o Iron Sword só tem a habilidade do menos strike. Mas temos que completar o Beast Killer para ficar com essa habilidade para sempre, beleza? O resto de boa. Você. É, você, tudo de boa. Bom, aqui ele não tem habilidade de proteger garotos, mas essa armadura que tem a habilidade do trovão, uma nova magia para viver. Ah, eu vou fogo. Beleza, vamos ativar algumas habilidades, porém o Vivi não tem nenhum. Eu vou ativar todas do Steiner, porque ele tem cristais para isso, vamos dizer assim. E o Zidane, ele só tem duas. Beleza, galera, vamos seguir aqui no nosso caminho. Vamos ver até onde chegamos hoje. Orquestra na floresta. Orquestra na floresta. Primeiro aparece em inglês e depois português. Ok, vamos animar esse lugar. Opa, vamos animar esse lugar. Sim, vamos fazer a música lutar contra esses monstros. Vamos amar o espírito. Vai ser legal. Musiquinha foda aí à noite. Ei, nada mal. Vou dar uma olhada por aí. Fica alerta, nós vamos partir em breve. Ok, chefe. Entendi. Aqui na parte lá do grupo de tantos. Mas batalha, eu adoro batalha. Eu adoro essa música da batalha. E por isso que eu adoro a batalha.
tem outro motivo. Opa, dois aí. Eu vou mostrar aqui o trovão pra vocês. E como o trovão agora também tem aqui a habilidade do trovão no Espada Mágica. Mas primeiro eu vou mostrar em normal. Morre, Globe. Como que eu sei que ele é Globe? Não aparece os nomes dele. Eu sei que o nome dele é Globe por causa das cartas. Parece que pra você saber o nome dele tem que ter uma certa arma ou habilidade do Scam mesmo. Aí, level up para Stainer e Vivi. Não, ganhamos itens, ganhamos dinheiro. E vocês viram que o trovão é bem legal, porém na floresta ele não é muito efetivo, né? E que os monstros são mais insetos, plantas e tal. Falar em plantas, eu tenho que encontrar uma planta aqui. Para onde será que esse rio vai? Porém, não podemos ir para lá. Né? Eu tenho uma planta inimiga que eu tenho que encontrar aqui. Porque essa planta, ela me dá um item. Eu preciso desse item. Olha o cupo aí. Tomando uma água. Sem sinal de monstros. Uma fonte. Aqui chama evento. Aqui, galera. Não dá tempo de ler mais. A famosa fala dos pais para os filhos. Faça como eu digo, mas não faça o que eu faço. Tem certeza disso? Bom. Faça como eu digo. Mas não faça como eu digo, não como eu faço. É o título daquela. Tem certeza disso? Sim, sem problemas. Vamos sair daqui logo. Aqui, pega esse mapa, vai ser um longo caminho até Lindwood. Ok, vejo você depois. Conto com você. Faça como eu digo, mas não faça o que eu faço. É o que o título quer dizer. Bom, aqui você pode recuperar o seu HP e o MP. Sim, essa água é sagrada. E aí? Eu acho que é nesse cupo que tem outra carta. Parece que é assim. De cupo para monte. Acho que a rainha Bram planeja algo, mas acho que a princesa pode mais. Cupo! Ela deve sair da casa logo com o príncipe no cavalo branco. Talvez seja só minha imaginação. Princesa Garcia, ela não é. Esqueça, cupo! Vamos ler a outra carta? Eu acho que tem outro. Acabei de receber uma carta da Skrix. Vamos ler junto, cupo? Viu? Você tem que ler duas vezes a carta. De Skrix para a mão. Estou num lugar muito frio. Isso é muito estranho. Não está como da última vez que vim aqui. Mas acho que isso é porque viajei para encontrar o inesperado. De qualquer modo, vou sair daqui antes que eu morra congelado. Um lugar frio, já sei onde está. Cupo, algo estranho estava acontecendo. É isso aí. Bastante cartas para ler e tomando meu tempo aqui no vídeo. Bom, vou ter que achar o inimigo aqui, galera, e nessa parte que é a planta que eu falei pra vocês que eu quero o item que ela tem. Planta, eu te achei agora, mas eu tenho que roubar o seu item. Bom, primeiro deixa essa planta fraca para ela ter mais chance de te dar o item. Bah, mas já começa apelando, cara. Já lança um pólen aí que deixa com darkness. Ou cegueira, mais dizendo. Lança teu fogo aí. Não mate, né? Você tem que roubar a planta. E lançando fogo você quase mata ela. Por isso tem que deixar ela fraca. Não conseguiu roubar! Aff! Não tô afim de usar um turbo aqui no vídeo, galera. Colírio, que beleza. Vou atacar uma vez com o Vivi. Por azar, é ele que tá com a cegueira. Eu quero roubar o Ori dele. Como faz isso com o Vivi? Tente. Não era isso que eu queria? Vou tentar atacar ele. Tentar não matar esse monstro.
já que ele apareceu aqui, vamos roubá-lo de qualquer jeito. É um item que a gente usa mais pra frente, que não é lá tão importante, mas que é interessante mostrar pra vocês. Putz, vou matar o bicho, velho. Não, não vou conseguir nem matar ele por causa disso. Vamos lá, vamos lá. Eu tô perdendo muito tempo com você. Assim não dá, né? Morra, então. É. Não é pra esse monstro morrer, né? Toda essa batalha é só pra ouvir essa música. É bastante legal. Acho que eu já falei isso. Pô, Zidane, tá dando uma cara demais. O tempo está acabando, Zidane. Não faça isso. Eu tenho que roubar, não quero saber. Por que que eu não posso roubar rápido, né? É só por causa que eu tô no vídeo. Aí eu não vou roubar rápido. É, matei o monstro. Bom, galera, eu vou dar um breve corte aqui, que eu quero achar esse monstro de novo. Mas antes eu quero mostrar uma coisa a vocês. Não, vou dar o corte e aparecer na luta, daí depois eu mostro. Beleza? Já volto. Achei a plantinha, filho da mãe. Nossa, se você apertar o L e o R, galera, você percebe, ó. Eles dão uma corrida aí, eu não quero fugir. Que você tem a chance de correr assim. Correr da batalha assim também. Colírio não, cara. Não faz isso. Ah, eu... Mais uma coisa que eu esqueci de explicar aí. É muita coisa aqui pra explicar. Mas eu vou ver se eu consigo. Rouba ele, por favor. O Vivi não morre por pouco. Pô, você tá roubando só pra me trollar aqui no vídeo. Não tá roubando, quer dizer, o item que eu quero. Meu tempo já se esgotou, planta, filho da mãe. Vou roubar essa planta e acabar o vídeo, né, galera? Ah, galera, vou dar um outro corte, vou deixar gravando assim, mas vou dar um corte. Quando eu conseguir roubar o Ori, eu volto. Vamos dar uma última tentativa aqui. Vamos lá. É, eu já volto então, galera. Vou deixar gravando, eu já volto quando eu conseguir roubar o item. Não, não consegui roubar. Rouba agora, Zidane. Ups. Então, galera, eu voltei, porém eu fugi da batalha, porque eu desisto. Ele não quer me dar o ouro. Então, eu sigo com outro monstro, porque esse aqui tá difícil. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui com esse vídeo. E eu tô já meio que irritado por causa disso, que eu consegui roubar de primeira antes. E aí aparenta ser um mestre, essa coisa. Mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, dá um joinha aí pra me ajudar. E se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo de Final Fantasy IX. Falou, galera, e até a próxima.